Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sou do Departamento de Engenharia da PPA. Hoje eu vim falar para vocês de um lançamento, a base Flex, desenvolvida para automatizadores deslizante, residencial e semi-industrial. Essa base foi desenvolvida para facilitar a instalação, não sendo necessário a confecção da base de alvenaria para regulagem entre engrenagem e cremalheira. Sua regulagem vai de 0 a 80 até 150 mm, podendo ser adaptável a pisos em desnível. Sua furação universal para diversos tipos de automatizadores. Essa base, desenvolvida em chapas de aço com tratamento antiferrugem, sai de fábrica com cantoneira de reforço. Para maiores informações, acesse o nosso site www.ppa.com.br. Obrigado!